Já chegou o disco voador! Agora não ouvi, por favor, hein, galera. Faz uma nave aí, ó. É, ué. Que joia. Só lá na ouvir pescador, enquanto os caiaques aí, ó. Só os toques. Melhor preço. Não tem outro igual ele. É, ué. Aí, ó. Chegando lá agora. Ouvir pescador aí, ó. É, ué. Eu vou desamarrar aqui para ver na começa o vídeo. Deixa eu te mostrar o caiaque aqui, ó. Desamarrei aqui. Vamos embrulhar ela aí, pra mostrar vocês aí, ó. Caralho. Só lembrando, ó, só na ouvir cascador, viu, galera? Tem os menores preços da região. Beleza? Vou virar aqui. Lembrando, tem que ser forte pra fazer isso, viu? Aí, ó. Já começou a desembrulhar. É, ó. Ó. A nave aí, ó. Pensa como é que o coração soltar, hein, amigo. Aí, ó. Agora vamos desembrulhar ela. É, ó. Esse aqui é o caiaque Cate. Ó. Arrumar aqui, cara. A esposa já olhou aqui já, ó. Essa sujeira aqui, ó. Ah. Não é, amor? Essa sujeira não para, né? Olha aí. Olha lá. Ó. Ó, aí, ó. Boa. Pedalho, renta lá de baixo, cadeirinha, ó, pessoal lá no Alvim Pescador, galera, ó, tem os melhores preços, viu, da região. Qualquer coisa, ó, o número dele vai estar aí, embaixo aqui, ó, vai estar embaixo, vou pôr aí certinho, e lembrando aí, ó, deixa seu like, curte, compartilha, nós, Fiche Pescador Nato, beleza? E vai ter a estreia já já dele, hein? Dentro d'água, beleza? Fica com Deus, um abraço a todos. Sai, cachorro! Aí, ó. Galera, acabando de montar o caiaque aqui, ó. Aí, ó. Evo Drive. Acaba de montar. Ó. Ó o bichão aí, ó. Aí. Nave, hein? Ó. Vou acabar de montar aqui. Na menor volta aí, ó. É, ué. Lembramos, Alvim Pescador, é, ué. Acabou de montar o Power Drive ali, ó. Evo Drive. E ó, vocês aí, ó. Você tá doido? Aí, ó. Ó, pronto pra usar o bicho. É, galera, aí, ó. A máquina aí, ó, chegou o disco voador. E, ó, acabei de montar, ó. Ó, fino, hein. Você tá doido? Que dia que eu vou pescar? Logo, logo, hein. Ó. Você tá doido, menino? Lembrando, galera, ó. Lembrando aí, porque só lá, Alvim Pescador, viu? É,
melhor preço de caiaque, entendeu? Vai ter um número dele, o nome dele aí, ó. Copo aí. É, ué. Alvim Pescador. Beleza? Galera, dá um like, se inscreva no canal aí, dá aquele joinha. E nós estamos melhorando. Beleza? Dá uma moral pra nós. Fechou. Fish Pescador. Tá cachorro! A máquina. Passeia na máquina, ó. Você tá doido.